chegamos aqui numa rua de comidas e nós vamos poder experimentar várias coisas locais daqui. Então vamos ver o que a gente consegue encontrar de delicioso. Ah, e uma das coisas que eu tava perguntando era... desculpa interromper. Lembra que a gente fez isso aqui no outro vídeo? Esses pãezinhos, ó. Vamos procurar alguma outra coisa. O pessoal tá fazendo entrevista ali? Ah, que bonitinho, gente. Olha só. Será que tem alguma coisa dentro? O meu coelhinho ficou tão feio, gente. Deixa eu ver aqui que a gente pode... Ah, gente, esse aqui, ó, é tipo um macarrão feito com feijão. É um macarrão bem diferente do macarrão que a gente come, tanto na parte da textura como na parte do gosto também. Eu já experimentei isso antes, não vou experimentar, mas é super gostoso, mas é bem diferente. Gente, esse aqui é um noodle feito de feijão verde. Parece muito gostoso, mas eu vou tentar dar uma olhada em todas as comidas primeiro, antes de escolher o que eu vou comer, porque a gente acabou de almoçar, então eu tô um pouco cheia. Ah, isso aqui é muito gostoso, gente. Ele é tipo uma massinha frita e ele é bem crocantinho. Esse aqui eu vou querer pegar um pedacinho, peraí. Esse aqui é um leite de amêndoas que eles têm bastante mania de tomar por aqui. Tomei no almoço, super gostoso mesmo. Peguei esse aqui, ó, que é um suco de laranja. E eu tinha uma frutinha que a gente tomou de manhã, que eu não sei que fruta que é, mas nossa senhora, muito boa, muito boa. Não tem lá pra comprar, eu tentei procurar na internet. Eu nunca experimentei nada igual daquela fruta. Eu vou tentar experimentar essa aqui, ó, pra ver. Nossa, muito bom. Mas tem algumas bebidas aqui também, ó. Locais. Ah, eles estavam explicando sobre essa bebida aqui e a outra bebida, mas eu não lembro exatamente o que que era. Essa aqui também parece que é uma bebida local, com alguma fruta daqui. Eu vou tentar descobrir depois, eu tento passar pra vocês. Fazia farinha aqui, ó. Gente, que trabalheira, hein, pra conseguir um pouquinho de farinha. Meu Deus do céu. Ok, também. Essas bebidas são feitas todas de uma fruta local. Inclusive, elas são certificadas, ó, que são bem naturais. E essa fruta, ela é dificilmente achada em outros lugares. Ela é uma fruta bem típica daqui da Inner Mongólia. E ele tá explicando, tá vendo? Aquela frutinha que tá ali no celular. E olha só que garrafas bonitas, gente. Ah, essa aqui que é a fruta. Tá vendo? Parece uma maçãzinha, mas ela é diferente. Bom, gente, agora nós estamos indo visitar uma vila antiga e parece que essa vila tem 170 anos. Mas olha só que vista linda. Essa aqui é uma casa onde eles faziam alguns óleos e mais algumas coisas que depois eu deixo anotado aqui no vídeo pra vocês. Gente, eles disseram que precisava de 4 homens para poder levantar e fazer esse serviço. Mas é muita coisa para 4 pessoas, né? E eles falaram que o processo inteiro demorava mais ou menos umas 3 horas. Nossa, gente, eu não consigo imaginar. Eu acho que eu sou muito preguiçosa. Essa aqui eles renovaram, ó, para poder ser tipo uma... Souvenir shop, como a gente fala? Ah, lojinhas de presente. E aqui vocês podem comprar algumas coisas, ó, pra poder dar, mas eles ainda tiveram a estrutura. Ah, essa foto foi feita em 2012. Não tem nada. É diferente. Em 2014, a companhia começou a renovar essa vila. E em 2016, a vila está aberta para o público. Oh, and now become like this. Yeah. Oh.
Vocês viram, gente? É assim como tá agora, ó. Isso aqui é quando eles começaram a renovar. Mas tudo isso aqui antes era assim, ó. Sem nada. E ali vocês podem ter uma noção de como que é. We can spend all day in bed. I'll put the TV in the room. We'll have a Netflix marathon. Kenji's saxophone. We'll order in a bunch of food. I'll put your favorite music on. All the way baritone. Gente, olha só aqui embaixo. Nossa, dá um troço estranho. Deixa eu me enfiar lá na foto da Cília. Ai, gente, deixa eu gravar aqui pra vocês. Nós precisamos usar isso pra poder entrar na ponte de vidro pra não riscar e nem danificar ela. Agora nós vamos ver esse balanço que parece tipo um bungee jumping. Eu não tô, você me estraga, eu tô morrendo de medo, mas eu não tenho. Olha só onde a gente tá indo brincar agora. Dá pra vocês verem ali? Tem uma trilha de água. E ali a gente vai andar nesse barco que vai descer aquilo. E ali tem 880 metros de comprimento. A gente acabou de ir nesse aqui, ó. Uau! Muito bom, gente. Muito bom isso. A gente começa ali em cima, vai até ali, não tem onde parar. Olha que delícia. Gente, desculpa, corrigindo. Aqui tem 888 metros de distância. E eu acho que é 888, porque 888 é um número muito bom aqui na China. Eles falaram que demora mais ou menos uns 3, 4 minutos para poder percorrer todo esse... Como chama essa trilha? A Tama acabou de explicar que aqui é chamado de Rio Mãe. Por isso que tem essas estátuas assim, ó. Com a significado de mãe, né? Maternidade, essas coisas assim. Cília e a Tamo já estão indo e nós estamos esperando a nossa vez. Bye, bye, bye! Gente! 888 metros, hein? Olha que vista maravilhosa! Meu Deus do céu, gente! É muito bom isso!
outside here. It was really nice. And we felt like, oh, we are not getting wet enough, you know? Yeah. And then we came here. And all our faces were totally wet. Wet. Celia, how do you feel? I have a lot of water in my eyes and I have the lens. Oh! So it's like, I feel very comfortable actually. Because if I had been so dry, you just put the moisturizer, right? Gente, essa luz nesse caminho todo faz muita diferença. Olha só isso! Girl, you should wear a name tag. Gente, olha essa ponte aqui. No começo ela é de madeira, mas no meio é de vidro, tá vendo? E ela só tem uns cotoquinhos pra você ir pisando. Gente, olha só que bonito como fica de noite. Uma atmosfera totalmente diferente, né? Ah, tô tão feliz. Thank you very much for this great experience. We enjoyed everything. Thank you very much. I Toma aí. Gente, vocês podem ver aqui, ó, que essa vai ser a nossa janta. E aqui tem um carneiro inteiro, ó. Eles falaram que é um tipo de comida bem local. Pensa num negócio gostoso. E aparentemente você coloca assim, nessa pelinha. Coloca pepino. Um pouquinho de carne. Aparentemente, bastante carne. Você pode colocar outros molhos também, mas ele só colocou isso. Tem alface também, você pode pôr? Ah. Is it good? Gente, vocês não têm uma noção de como que é delicioso isso. E tem um molho que eles colocam junto que, nossa, faz toda a diferença. Nossa senhora, eu amei a comida da Mongólia. Tudo que eu experimentei aqui é delicioso. Gente, disseram que a casquinha é a melhor coisa que tem, então vamos experimentar. É bem crocante. E a maioria das coisas aqui na China tem muito gosto apimentado. Mas a comida da Mongólia, ela não é apimentada. E ela tem uma semelhança com o do Brasil. Isso que lembra um pouco casquinha de frango. Nossa, é uma delícia, gente. Vocês têm que vir experimentar. Gente, eles disseram que o carneiro, ele tem que ser abatido no mesmo dia pra ter esse gosto, assim, bem fresco. E eles também disseram que todo o processo, desde a tirar a pele, preparar e tudo mais, demora bastante. Só a parte de cozimento tem que ficar lá assando por no mínimo 6 horas. Gente, vocês viram que quando a gente chegou aqui, eles deram um potinho com bebida. E aí a gente primeiro faz uma reverência pro céu, depois uma... Gente, esqueci. Mais alguma coisa pra terra? Pros deuses? Ai, agora eu não lembro. Vou tentar lembrar pra vocês. E depois a gente passa aqui na testa. E aí tem que beber. Aquela bebida lá, eles disseram que tem 60% de álcool. E eu não posso beber álcool. Por isso que eu tive que passar pra frente o resto, porque tem que tomar tudo. E eles falaram que esse tipo de festival, assim, quando eles assam o carneiro inteiro, é só feito pra eventos especiais. E é como se fosse uma festa de boas-vindas. Gente, é uma delícia. Muita gente fala que aqui na China tem muito cargo para homem, mas vocês podem ver, ó, que ela é algum cargo alto do governo e ela que é representante por estar recebendo aqui a gente hoje. Eu vou tentar descobrir exatamente que posição que ela é. E aquela outra moça, ela é chefe do departamento da mídia daqui. Olha
olha só bonito. Eles dizem que é uma carpa do rio daqui. Gente, essa carpa ela é bem gostosa mesmo, bem suculenta. Mas olha o tamanho do osso que ela tem. Isso aqui é um osso. Uma escama? Como que chama? Uma espinha? Gente, essa carne aqui é tão crocante, mas tão crocante. E é tão gostosa também. Ela lembra um pouquinho a textura de pele de frango. Mas assim, o gosto é um pouquinho diferente, mas é uma delícia. Gente, olha só como que tá bonito de noite. Gente, e pra fechar a noite, nós estamos indo para o bar. Cília, you dance today? Vamos ver lá dentro, hein? Gente, parece tão gostoso. Nossa, gente, olha o tamanho do quarto da Cília. É imenso. Oi, eu sou a Simi e hoje nós estamos aqui em Jiangsu, mais especificamente na cidade de Nanjing, no lado do rio Yangtze. Gente, vocês sabem que esse rio é super famoso. Nós vamos visitar algumas empresas hoje e eu vou tentar mostrar para vocês tudo que eu puder mostrar. Mas olha só que lindo, gente. Daqui a pouco eu explico um pouquinho mais sobre tudo isso para vocês. Mas fiquem ligados até o final do vídeo e fiquem ligados no canal inteiro, porque nós vamos mostrar uma China diferente do que todo mundo está acostumado a mostrar para vocês.